В эфире Трансмировое радио. С вами Трансмировое радио. С вами Трансмировое радио. В эфире Трансмировое радио. В эфире Трансмировое радио. Трансмировое радио. Вы слушаете Трансмировое радио. Ouvem a Rádio Transmundial com seus estúdios em Bonaire, Antilhas Holandesas. A partir de agora, esta emissora abre espaço para apresentar... Módulo DX. Alô, amigos. Está começando em seu rádio mais uma edição do Módulo DX. A nossa saudação aos nossos ouvintes em geral, em especial aos deixistas e amigos do rádio em geral. Durante os últimos programas, nós temos falado a respeito de emissoras internacionais que transmitem para o Brasil. Hoje nós temos a grata satisfação de ter em nosso estúdio a visita de um deixista que tem praticado algo em deixismo e tem obtido os seus resultados de uma forma muito pessoal. Trata-se de Carlos Felipe da Silva, deixista residente na cidade de São Bernardo do Campo e que iniciou as suas atividades em deixismo há pouco tempo, mas que encontra-se bastante entusiasmado no assunto porque realmente verifica que o hobby do deixismo é alguma coisa bastante interessante, é um hobby apaixonante. Tudo bem, Carlos? Tudo bom, Green. Para nós é uma satisfação ter você aqui hoje no Módulo DX e nós vamos conversar com você um pouco para que os nossos ouvintes, aqueles que são DXistas novatos, possam também sentir um pouco o que é o entusiasmo, o que é o início de carreira de um DXista. Carlos, tudo bem? Tudo bom, Green. Carlos, há quanto tempo você iniciou as suas atividades no DXismo? No DXismo propriamente dito, há cerca de um ano. E o que levou você a se tornar um deixista? Como começou o deixismo na sua vida? O interesse por países diferentes do meu, países distantes, por novas culturas, cultura geral principalmente. Você já está vendo que o rádio proporciona aos ouvintes uma possibilidade de passear pelo mundo sem sair de casa, não é verdade? Realmente. Você tem uma emoção, uma coisa praticamente descritível. Você saber que do outro lado do mundo tem alguém falando alguma coisa. E o que te impressionou mais, até o presente momento, ouvindo rádio e fazendo deixismo? O deixismo em ondas médias. Ah, realmente, é verdade. Eu também tenho a minha experiência particular nisso e eu vejo que o Brasil tem uma grande gama de emissoras que podem ser ouvidas, e não somente emissoras do Brasil, mas emissoras de outros países. Bom, normalmente um deixista, quando inicia sua carreira, ele se associa a agremiações específicas. A quais clubes ou agremiações de deixismo você pertence, ou melhor, você já se inscreveu até o presente momento? Logo de início, eu me inscrevi no DX Clube Paulista, no Globo DX e no Erechim DX Clube, lá de Rio Grande do Sul. Pois é, Carlos. Geralmente, um deixista que está dando os primeiros passos, ele se interessa por receptores novos, por antenas, etc. Você tem alguma coisa de especial a nos dizer a respeito deste assunto? No momento, eu estou usando para ondas médias uma antena, a antena loop ondas médias. Ela foi me fornecida pelo amigo Sérgio Doria, apartamento aqui de São Paulo. E você já obteve bons resultados com a mesma? Bons resultados. Várias emissoras de outros estados e consegui algumas coisas, inclusive, de outros países. Bem, Carlos, vamos fazer aqui rapidinho um pinga-fogo com você. Qual o tipo de antena que você utiliza para ondas curtas? Eu utilizo uma long wire de 15 metros. E o receptor que você utiliza, qual é? Um Philips DL372. Você costuma fazer informes de recepção para a estação de rádio? Costumo. E você já tem QSLs? Tenho, cerca de 10. 10 QSLs? Tem alguma assim estação? Qual a estação preferida sua de ondas curtas? Rádio Netherlands. Por quê? O conteúdo cultural dela é excelente. Ela não fala com outras rádios temas vagos, são temas concretos. Meu módulo DX vai ficando por aqui. A apresentação foi de Rudolf Green e Antônio Ribeiro da Mota, com a participação nos trabalhos técnicos de Andreas Schmidt. E agradecendo a presença hoje do Carlos Felipe da Silva. Até o próximo programa. Um abraço a todos. Módulo DX. Caixa postal 19.000, CEP
04699 São Paulo, capital.